pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Hoje eu vim trazer um flan de geladeira, facinho de fazer, de abacaxi com leite em pó, que fica bem gostoso. E como eu sei que vocês amam esse tipo de receita, eu vim trazer essa dica aqui pra vocês. E vai ser sucesso aí na sua casa, eu tenho certeza. Se quiserem mais dicas assim como essa, comenta aqui. Rê, traz mais dicas assim. É uma sobremesa que não vai ao fogo, é só bater no liquidificador e passar pra forma. É fácil de fazer e rende bastante. Essa sobremesa aqui é bem prática mesmo. Façam aí, e esse vídeo tá cheio de diquinhas, então assiste ele até o final, porque tá cheio de diquinhas maravilhosas aí pra vocês, tá bom? Então se quiser saber como que eu fiz essa sobremesa, vem comigo. Bom pessoal, no liquidificador vamos colocar o nosso leite, que vai ser cerca de 250 ml. Já vamos colocar aqui o nosso leite em pó, 3 colherzinhas de sopa. Já vamos pôr aqui também a nossa caixinha de creme de leite de 200 gramas. E já vamos pôr também a nossa caixinha de leite condensado, 395 gramas de leite condensado. Coloca todo o leite condensado aí no liquidificador, ó, posicionando aqui o leite condensado. E já vamos vir aqui colocando também um pacotinho de suco Tang no sabor abacaxi, tá? E pessoal, já vamos hidratar aqui uma gelatina incolor sem sabor. Como manda o fabricante atrás da embalagem, a gente vai hidratar. Vou hidratar aqui cerca de 24 gramas, que é 2 pacotinhos desses aqui, tá bom? Ó, uma diquinha. Se você não quiser utilizar gelatina incolor, eu percebi muita gente comentando, né, que é difícil encontrar gelatina incolor e quando encontra é cara. Aqui também, pessoal, eu pago pelo menos aqui, né, por volta de R$5,60, quase uns R$6 nesses 2 pacotinhos juntos. Mas tem gente falando que quando encontra aí na região, encontra caro. Então, para essa sobremesa de hoje, você pode estar colocando 2 caixinhas de gelatina no sabor abacaxi. Dissolve elas na água morna e coloca aqui, tá? No liquidificador. Eu vou hidratar essa gelatina incolor, como manda o fabricante aqui, ó, no modo de preparo. E daqui a pouquinho eu volto com ela já hidratada. Bom, pessoal, já vou colocar aqui a gelatina já hidratada, ó. E vou levar pra bater por volta aqui de mais ou menos uns 3 minutinhos. Ou até ficar tudo bem homogêneo. Vou levar pra bater e já volto. Bom, pessoal, ó, vamos colocar aqui a batida do liquidificador na forma. E untamos a nossa forma com óleo antes. Peguei um pincelzinho e com um pouco de óleo mesmo a gente passou em volta do cone nas laterais da forma. Agora é só levar pra gelar. Leva pra gelar por 1 horinha na geladeira, na parte de baixo normal, até ficar bem firminha. E quando ela ficar bem durinha, a gente volta aqui pra desenformar juntos a nossa sobremesa. Então vou levar na geladeira e daqui a pouquinho volto aí com ela já firminha pra vocês. Eu coloquei uma forma de alumínio, eu untei essa forma com um pouquinho de óleo, passei com um pincelzinho ali, né, pode ser com um guardanapo de papel, passa um pouquinho de óleo pra untar ela em volta do cone e também nas laterais da forma. Porque quando a gente for desenformar, ele vai se soltar super fácil. É só passar a faquinha nas laterais e virar a forma, que daí ele vai soltar facilmente quando você unta a forma. Se você não untar, vai dar um trabalhinho pra você descolar sua sobremesa se você não quebrar toda ela. Por isso que é importante você tá untando a sua forma com um pouquinho de óleo antes de estar desenformando, antes de estar colocando a sobremesa dentro pra depois conseguir desenformar, tá bom? Segue a dica aí pra dar certinho assim que nem a minha. Ó, ficou durinha a sobremesa, ó, firminha. E eu passei a faquinha nas laterais da forma, daí a gente consegue ver, ó, que ela começa a desenformar, soltar, ó. Quando você passa a faquinha, ela começa a desgrudar. Aí a gente vai virar aqui, ó, dentro da nossa forma. Eu tenho esse prato, né, de plástico. E a gente vira a sobremesa aqui em cima, tá? Vira e aperta, ó. Pra poder criar ar. Pra sobremesa soltar aqui dentro. Então daqui a pouco ela vai cair aqui e eu mostro pra vocês. Pessoal, vamos cortar uma fatia da sobremesa. Que é pra gente ver bem de pertinho como que fica, hein? E, ó, vamos pegar aqui, ó, o nosso pegadorzinho pra ver de pertinho esse resultado. E olha isso, que delícia. Ela fica assim, ó, toda branquinha. Se quiser decorar com coco, pode ficar à vontade. Eu vou deixar ela assim mesmo, sabe? Pode jogar uma calda, o que você quiser. Olha só, pessoal, que delícia, ó. Sobremesa ficou assim, ó, fica bem airada. Como eu falei, você pode finalizar com a cobertura da sua preferência. Pode finalizar a sua sobremesa aí, né, com uma ganache, com coco ralado, com leite em pó, com frutas, com geleias. O que você achar melhor, eu prefiro deixar ela assim, ó, simplinha. Você gosta de sobremesa mais cheia de coisa em cima ou mais simples assim que nem a minha? Comenta aí que eu quero muito saber, tá bom? Deixa eu passar para um prato para mostrar para vocês de pertinho o resultado. E olha só, pessoal,
Nossa sobremesa tá aqui. E olha só como que fica a textura dela. Uma textura bem firminha mesmo. Façam aí que vai ser sucesso garantido na sua casa. É uma sobremesa rápida, sem ir ao fogo. Muito facinha de fazer mesmo. E já compartilha essa dica para quem vai ficar devendo fazer essa sobremesa aí para você. Vocês estão gostando muito dessa sobremesa que eu tô trazendo aqui no canal, né? É por isso que eu tô investindo em muitos conteúdos aqui, sobremesas grandes aí para vocês. E já compartilha para quem vai ficar devendo essa sobremesa aí para vocês. E essa foi a dica de hoje. E aí, pessoal, gostaram da receita? Eu gosto muito dessa sobremesa porque ela não fica enjoativa, sabe? Ela, mesmo que a gente coloque esses ingredientes, o leite em pó tira todo o doce ali da receita, sabe? Então fica aquele docinho no ponto certo. Não fica enjoativo, aquele doce queima na garganta. Por isso que eu gosto da sobremesa aqui. E ela é bem prática, né? Só dela ser uma sobremesa, né? Que não vai ao fogo, já é um ponto positivo. E de bater no liquidificador, porque é só você bater no liquidificador e deixar gelando. Faz aí, conta pra mim se você faria essa receita aí no final de semana, ou na semana, ou pra vender, colocando em potinhos. Deixa aí que a gente quer muito saber. Já quero pedir pra vocês um favor. Clica no botãozinho de compartilhar e já manda aí essa receita pra quem vai ficar devendo fazer essa sobremesa aí pra você. Você me ajuda e também ajuda a pessoa a conseguir também, né, uma receita nova aí pro final de semana. Então é isso, pessoal. Que Deus abençoe vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.